Fala pessoal, tudo beleza? Tudo tranquilo com vocês? Hoje vamos conversar um pouquinho sobre o Boulevard 800, parte de motor, beleza? Essa que eu estou mostrando aqui no vídeo para vocês, nós já fizemos o serviço, a moto já está pronta, bonitinha, só estou no aguardo do cliente vir retirar. Mas por que eu estou mostrando essa moto para vocês? Porque essa moto nós fizemos um serviço similar ao que será feito nessa, legal? Para quem não acompanhou, lá no Instagram, entra aí, segue no Insta, procura no IGTV, que eu fiz um vídeo bem legal, eu fiz um clipe, a gente mostrando a desmontagem dos motores do chassi dessas duas motos, tá ok? Eu não consegui fazer um vídeo para o YouTube mostrando a montagem do outro motor, na outra Boulevard, mas agora sobrou um tempo aqui para mim na oficina e eu vou fazer então mostrando e explicando alguns detalhes sobre o motor dessa outra Boulevard 800, legal? Pessoal, estão na bancada, as duas pouco óleo, então nós vamos ter fácil para a gente conseguir trabalhar, né? Uma vez superior aqui de caixa de filtro de ar, retiramos também os escapamentos e lá vamos nós, ó. A desmontagem para motocicleta, são muitos componentes, ainda mais essas motocicletas radiador. Essa daqui ainda veio com o bônus para fazer uma lavagem, né? Porque olha como é que fica aqui o veículo. Sempre fala isso, né, João? João sujou, lavou. Injeção, eletrônico, sensor. Já está na parte superior. Agora fazer aquela de carbonização que tinha em cima do pistão. Diagnóstico geral, né, pessoal? Aquele repasse, desgaste aqui de tensor de bem, verificar, um deles já estava na tensão máxima lá. E já conseguimos abrir um dos motores, zona que também está aqui. Legal? Isso aí, vai. Pessoal, dando continuidade. Vamos lá, líquido de arrefecimento já. Baixar esse motor do chassi e pôr na bancada também. Gravação já com esse motor pra fora, hein? Valeu! Your love for me has just got to be real. Before you know the way I'm going to feel. I'm going to feel. I'm going to Pessoal, basicamente o seguinte, ó, nos dois casos, moto rodou com pouco óleo no motor, superaquecimento de parte superior, gerou barulho, beleza? Então, basicamente o serviço o que é? Mexer na parte de cima, retífica de cilindro, troca de pistão, anel, kitzinho básico aí para fazer a parte superior, tá? Porém, após a gente fazer a desmontagem desse motor aqui, nós verificamos ali na parte do cabeçote que o acionador do tensor da corrente de comando já estava na sua tensão máxima. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês. Olha, essa peça aqui, tá bom? Essa peça é o acionador do tensor da corrente de comando. Então, o acionador do tensor da corrente de comando. Legal? A corrente de comando tá aqui no motor, gente. Ela vai encostada aqui, ó, no tensor, certo? O tensor é o que vai empurrar ela aqui, ó. É onde ela vai encaixada, tá bom? E
o acionador, puxa ele aqui para deixar ela tensionada, legal? Então, fala pessoal, tudo beleza? Vou fazer um corte rápido no vídeo aqui, porque aconteceu o seguinte, enquanto eu estava editando esse vídeo para subir para vocês aqui no YouTube, a gente já conseguiu dar uma adiantada na montagem do motor, ele ainda está aqui na bancada, vocês podem conferir aí nas imagens, mas eu queria aproveitar nesse ponto que ele está agora, para vocês acompanharem a montagem do motor e conseguir compreender um pouco melhor o que eu falei anteriormente no vídeo sobre a locação das peças, aonde vai o cilindro, aonde vai o pistão, a corrente de comando, o tensor, o guia, agora devidamente já montados na motocicleta, certo? Então aqui a gente tem cilindro traseiro do motor, parte de cilindro, parte de cabeçote, olha aqui o comando com a engrenagem, montadinho, já travado, já com a corrente de comando, já com o acionador, já está prontinho aqui, já não tem folga nenhuma aqui na corrente, vocês podem ver que está perfeito. Vamos para o cilindro dianteiro, a gente vê cilindro do motor, junta, o pistão ali dentro, acionador do tensor da corrente de comando, o tensor da corrente de comando, o guia, a corrente de comando, vamos puxar, legal? Então, tendo a mesma posição do outro ali, ó, a gente consegue imaginar que agora vai vir o cabeçote e ela vai ficar presa ali em cima no comando, ok? Conseguem visualizar? Agora então, acho que fica um pouco mais fácil, deixa eu soltar a corrente aqui, vamos dar foco de novo. Beleza? Acho que agora fica aí mais tranquilo da gente conseguir entender aquela questão do acionador, dele deixar aqui o tensor tensionado na corrente de comando. Legal, pessoal? Beleza? Era isso aí, só fiz esse corte no vídeo para conseguir mostrar para vocês essa parte, porque eu acho que era fundamental para vocês conseguirem entender a questão aí de onde vão as peças e a sua montagem. Tudo certo? Beleza? Bora continuar com o vídeo. Falou! Pessoal, o que aconteceu aqui? Fizemos a desmontagem do motor, colocamos ele na bancada, iniciamos a abertura, vamos verificar o que está acontecendo, né? O motor é sempre uma caixinha de surpresa, a gente pode imaginar o que está acontecendo na parte interna, mas para ter uma exatidão, apenas quando a gente abre, faz toda a desmontagem e faz aquela avaliação das peças. Então, nesse caso, o que eu consegui verificar junto com o Denis? De fato, tínhamos uma folga excessiva na camisa do cilindro, então o pistão estava trabalhando com folga, o que gera barulho anormal. Nós tínhamos também pequenas ranhuras ali na parte do cilindro, identificando que tinha anormalidade. Então, vamos voltar aqui rapidinho. Cilindro, pistão, conjunto de anéis está aqui. Pino, trava aqui do lado, esse já é o pistão novinho, a peça tá certinha, já foi feito o serviço de retífica também aqui no cilindro, tá bom, pessoal? Que é para aqui, ó, para entrar direitinho, tá ok? Então a gente tem um cilindro, dois cilindros, parte do cabeçote, comando, engrenagem de comando, as molas de válvula, tá bom? Estamos fazendo aqui uma visão geral das coisas, só para ter aquele entendimento, às vezes, para você que não conhece muito as peças, só sabe de nome, mas não tem aí a facilidade de identificar qual é qual, por isso que eu estou falando e mostrando nesse detalhe. Legal, pessoal? Então, fizemos a abertura, serviço de retífica, vamos trocar esse daqui e verificamos também que para um dos cilindros a corrente de comando estava muito folgada. Então, basicamente, para essa moto aqui, ó, nós tínhamos dois possíveis problemas para o barulho anormal no motor. Um deles proveniente de falta de óleo no motor, o que gerou então o barulho na parte de pistão, cilindro, e um segundo problema referente à folga da corrente de comando. Um não tem correlação com o outro neste caso. Eu imagino que, fazendo uma avaliação, vindo aqui, eu consigo ver, ó, vamos tentar, a engrenagem, o parafuso e a trava.
Vocês estão vendo essa coloração? Aqui identifica de que tá travado, ó, alguém mexeu, a peça amassou, que é para travar, certo? Só que isso aqui não é originalmente assim. Então, de fato, algum mecânico, em algum momento, já fez a abertura dessa peça, já houve a necessidade de desmontagem, remontagem. Eu não sei dizer o que aconteceu, nem o porquê. Mas eu imagino que, em determinado momento, nesta manutenção, nessa abertura e fechamento, aconteceu alguma coisa que, durante o passar dos tempos, fez com que a engrenagem, a corrente trabalhassem de uma forma normal, forçando. Pode ser que tenha gerado aqui um pequeno, como é que eu vou dizer, um encaixe na hora que foi montar o comando, e aí na hora que pôs os guias para travar, ele saiu um pouquinho do ponto, e isso fez com que trabalhasse ali numa forma um pouco mais tensionada, gerando um desgaste prematuro. Enfim, a gente vai seguir só em possibilidades, perfeito? Então, verificou-se que engrenagem tá boa, tá tudo certinho, comando tá ok, não existe anormalidade, porém, aqui o acionador também, ele tá perfeito, a tensão dele, a mola tá funcionando maravilha, não existe problema nessa peça aqui. Então, nós vamos trocar corrente de comando e o tensor da corrente de comando. Eu verifiquei que uma das correntes está trabalhando com muita folga. E por que se troca os tensores? Porque os tensores, eles também geram um desgaste, uma canaleta aqui. Quanto maior for essa canaleta também, isso vai dificultar para que consiga se tensionar corretamente. Às vezes eu não vou conseguir mostrar para vocês porque está fazendo sombra. Mas aqui na região onde o acionador encosta e faz a pressão, também costuma amassar a borracha, e isso gera uma certa cavidade que vai dificultar ou não vai... Aqui dá pra ver mais ou menos, hein? Vocês estão vendo pelo reflexo ali, ó? Ali já é um desgaste, tá vendo? É milimétrico, mas tudo isso influencia para que aquele 1 milímetro que falta de tensão gere uma folga e te faça um barulho anormal. Tá bom? Então... Pessoal, seguinte, para conseguir abrir motor de boulevard, para conseguir chegar no cilindro, tem que tirar o motor fora do chassi. Porque para a gente soltar um dos prisioneiros que segura, ele pega no chassi da moto. E aí não tem como, tem que tirar o motor inteiro da motocicleta para conseguir fazer a manutenção. Aí eu vou chegar num outro ponto agora, que eu estou mostrando a moto aqui, já bem desmontada, porque é o seguinte, para a gente conseguir tirar o motor fora da motocicleta, a gente tem que desmontar todos os seus componentes extra. Tem que desmontar todos os acabamentos, tanque, tampa lateral, todos os cabos, os comandos, injeção, suporte de bobina, suporte de caixa de filtro de ar, todos os componentes que vão em volta, líquido de arrefecimento do radiador, todas as mangueiras, tudo, desmonta tudo para ficar só aqui, ó, só no chassi. E aí o que a gente consegue verificar que tem por debaixo das capas e tudo mais? Muita sujeira, né? Olha só isso aqui. Isso aqui, pessoal, é sujeira de viagem, terrão de viagem, chuva. E aí acaba fazendo só aquela lavagem superior, exterior na verdade, né? Só aquele banho de água ali, tudo certo? E aí como é que fica sujo por aqui? Aí o que acontece? Aí a gente tem sujeira em excesso, acaba gerando aí mau funcionamento, desgaste prematuro das peças, corrosão, ferrugem, o que não é legal. Então, pessoal, também vamos ficar atento. Viajou, lava a moto, sujou, lava a moto. Eu tenho um amigo que ele costuma dizer assim, ó, usou, sujou, lavou. E ele está correto na colocação dele, né? Você usou o seu veículo, você foi viajar, você sujou ele bem, manda lavar, deixa em ordem, tudo arrumadinho, porque aí você vai ter um veículo para muitos 1000 quilômetros aí de só curtição, sem ter problema com manutenção de uma forma geral, tá? Vou mostrar aqui para vocês a questão dessa sujeira. Você tá vendo que é sujeira de poeirão, tá vendo? Olha só, pessoal. É legal ter um capricho também aí nessa parte para poder ficar bem bacana. Então,
Voltando, para a gente conseguir fazer a desmontagem do motor, existe a necessidade de desmontagem de todos esses componentes para que a gente consiga tirar o motor e colocar ele na bancada. Nós fizemos isso, colocamos ele na bancada, iniciamos a pré-desmontagem, tirou-se os 2 cilindros, tampa, cabeçote, tampa do lado direito do motor. Por que desmontou tampa de motor, Edgar? Você não está falando que vai mexer só em parte superior? Fato. Porém, para a gente conseguir fazer aqui, ó, a substituição da corrente de comando, eu quero que vocês vejam aonde ela vai encaixada. Então, para a gente conseguir, existe a necessidade de desmontagem das tampas, para que a gente consiga puxar para fora. Olha lá. E aí nós já vamos ter acesso, então, na parte da corrente de comando. Aqui vocês conseguem visualizar perfeitamente aonde o tensor está vindo, ok? Depois a remontagem de tudo. Então, pessoal, aqui corrente de comando, aqui o tensor da corrente, e aqui nós temos o que? Retentores de válvula. Retentores de válvula, jogo de junta completo com cabeçote, cilindro e tampas laterais. Por que eu peguei ali os retentores? Aproveitando que a gente está fazendo a manutenção, pessoal, que já vai abrir motor, que vai mexer na parte de cima, eu não quero arriscar de fechar esse motor e ela começar a queimar um olhinho, a dar detalhe nisso daí, então já não vamos arriscar, já vamos trocar os retentores. Por quê? Porque nós vamos fazer assentamento aqui, né? Os assentamentos de válvula. Então, poxa, já vamos fazer completinho, já faz o serviço de assentamento, já vamos trocar os retentores, retentor original, corrente de comando original, o tensor original, perfeito? A única coisa que não está indo para o original aqui é o conjunto de pistão e anéis e jogo de junta. O valor para a gente fazer a manutenção com os pistões originais ia ficar muito caro, então a gente optou por uma marca nacional de pistão. Vai funcionar tudo certo, não tem problema quanto a isso. Aqui está o outro cabeçote também que vai ser realizado o serviço, tá bom? Então, pessoal, é isso daí, ó. Eu fiz esse vídeo para explicar para vocês como que é um serviço de abertura de motor, o trabalho que dá. Às vezes a pessoa não tem o conhecimento, não entende. Então, esse vídeo é um vídeo simples, só para mostrar como que é o serviço, qual é o procedimento. No caso da Boulevard aqui, o que aconteceu. Eu achei interessante fazer esse registro para vocês, porque entraram 2 motos com o mesmo problema na mesma ocasião. Então eu achei que, poxa, que coincidência, né? Justo... Mesma moto, mesmo ano, mesmo tipo de problema, pelo mesmo sintoma ali, né? Pelo mesmo uso, andar com óleo baixo. Os 2 clientes chegaram a viajar com as motos com óleo baixo. Então fica uma dica aí para você, proprietário de Boulevard, né? Fique atento sempre no nível do óleo. Se já estiver próximo da sua troca de óleo e você tiver que viajar com a motocicleta, não arrisca. Faça a troca de óleo antes da sua viagem. É mais barato fazer uma troca de óleo do que uma manutenção de motor. Olha, mostrando aqui, ó, esse motor montado. Esse é um dos prisioneiros e o outro tá aqui atrás. Ele bate no chassi, por isso que a gente não consegue fazer a desmontagem, ou melhor, a abertura do motor com ele montado na motocicleta. Só para comparar, claro, aqui está a motocicleta toda montada e novamente mostrando para vocês a motocicleta toda desmontada, para ter aquela noção de quantos componentes existe a necessidade de desmontagem para que se consiga tirar o motor da moto e colocar ele na bancada. Depois de colocar o motor na bancada, ainda vem o serviço de abertura do motor. Depois da abertura, o diagnóstico do problema, comprar as peças, fazer a limpeza de todos os componentes para poder fazer a remontagem de tudo. Então, por exemplo, ó, essa tampa aqui ainda precisa de manutenção. Nós vamos fazer o que? A extração dessa junta, passar lixinha,
passar aqui o estiletinho para tirar tudo, limpar com gasolina, tirar todo esse resíduo de óleo que tá aqui, limpar os parafusos, limpar a tampa aqui, ó, limpar a parte de embreagem, desculpa. Tudo precisa passar por uma manutenção, por uma limpeza, precisa deixar tudo zerinho, né? Olha aqui, ó, bem sujo também naquela parte exterior que eu comentei com vocês, né? E aí, depois de feito toda a limpeza, monta já com as peças novas, fazendo a substituição. Depois de montar, tudo fechado, a gente vai ter que pegar esse motor, colocar ele de volta aí, hein? Vamos ter que encaixar ele de volta. Lembrando que essas motos trabalham com transmissão por eixo cardan. A gente tem aqui o encaixe do cardan, tá? Espera aí que eu tô segurando na moto aqui, não vai cair não. Ó, aqui é a parte onde vai a cruzeta do cardan, né? Onde sai do motor. Acho que é isso, hein, pessoal? Falando aqui, tô mostrando, mas acho que já podemos encerrar por aqui também, né? Ó, parte de eixo de virabrequim, biela, isso tá tudo ok, não afetou, não houve falta de óleo na parte inferior do motor, não existe barulho de rolamento, não existe folga de biela, não existe coloração anormal na parte interna, indicando que houve um superaquecimento na parte de baixo. Aqui a gente nessa visão também de todos esses componentes, tudo ok, bomba de óleo funcionando. Quanto a isso tá tudo certo, tá, pessoal? Tá tudo legal, não tem problema. Eu não vou prometer fazer um vídeo parte 2, porque eu não sei se eu vou conseguir de fato filmar a montagem do motor, o Denis fazendo toda essa limpeza e a montagem. Eu não vou prometer. Se eu conseguir, eu faço e posto, vão acompanhando. Mas se eu não conseguir, vocês já ficam com esse vídeo aí que já tem um conteúdo legal, mostrando para vocês então a Boulevard Zona aqui no elevador, já na bancada de trabalho, motor ali já todo aberto, pronto para fazer a sua limpeza e substituição das peças. Legal? Se der, a gente vem para um vídeo parte 2, fechando o motor, colocando o motor, quem sabe até um test ride, uma voltinha, finalizando e vendo se está tudo certo. Acho que vocês querem ouvir o ronco da outra Boulevard? Ô Edgar, malandro você, hein? Segurou a gente até o fim do vídeo aí para poder mostrar o ronco da Boulevard. Ah, é, né, pessoal? Ai, que beleza. Essa Boulevard tem JJ, hein? Barulho com o escape JJ é muito alto, pessoal. Eu tô gravando aqui no celular para vocês, eu nem sei como é que vai ficar o áudio no vídeo aí. Espero que fique adequado. É muito alto esse escape JJ, muito alto. Então fica até difícil da gente conseguir identificar se tem barulho ou não tem, né? Alguma coisa assim. Já essa outra aqui tá trabalhando com escapamento modelo original, certo? Pessoal, maravilha? Espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo. Sigam a gente aí nas redes sociais, YouTube, Instagram, clica no sininho, se inscreve, beleza? Maravilha? Valeu, falou!